Pronto. Agora eu vou ter que escovar meu rosto. Escovar meus dentes. Depois eu vou trocar de roupa. Já logo, coloco, vejo logo, vou, espero. A hora de brincar com meu cabelo. Me arrumo toda, vou ficar bem legal. Montar um look fenomenal. Agora eu vou trocar de roupa. Calma aí. Só um instantinho, eu vou aparecer em outro lugar. Não, deu errado. Também deu errado. Então, bora. Não, deu errado.